hoje. Alguma coisa me diz, muito intensamente, que tudo vai dar certo. Que os caminhos são tortos, sim, mas a chegada é certa. Que há coisas bonitas esperando lá na frente se a gente acreditar. E eu acredito. Eu acredito. Vivo de acreditar. Acredito que o que importa mesmo não são as pedras que encontramos pelo caminho, mas sim as flores. As flores que carregamos conosco dentro do coração. Portanto, saiba que esta mensagem de hoje vem te dizer que o vento de Deus sopra conforme nossas ações. Então coloque seus planos e projetos nas mãos do Senhor e com certeza terás bons resultados. Agora, coloque e deixe Ele agir. Não tome ações próprias depois de ter feito isso. A ação maior você já tomou, entregou ao Senhor seus anseios. Agora é com Ele. Amém? Olá, como você está? Tudo bem? Como passou seu dia? Espero que bem que sua noite seja melhor ainda. Não deixe de acompanhar no final do vídeo de hoje uma linda oração de entrega total a Jesus. Não deixe de acompanhar, vale a pena. Venho também lhe trazer uma mensagem muito especial. Sabe quando a gente tem aquela certeza bonita, aquela certeza que tudo vai dar certo? Pois bem, é Deus sussurrando no nosso ouvido, nos mostrando que está no controle de tudo. Portanto, receba esta mensagem com muito carinho, fé e esperança. Agora, eu oro por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo deste dia. Ó, querido Deus, obrigado por mais um dia vivido, por mais um dia vencido. E esta noite, agradeço de modo especial por cuidar de mim e das pessoas que tanto amo. Obrigado por tudo, Senhor, que nos deu e que ainda vai nos dar. Peço que nossa noite seja de bênçãos, descanso e paz. Ó, querido Deus, obrigado também por cuidar não só de mim, mas também dos meus familiares, dos meus amigos, por cada pessoa que está acompanhando esta palavra nesse momento, por ouvir nossas orações. Peço-lhe, Senhor, que ilumine a nossa noite, que nos conceda um descanso tranquilo e, se for da Tua vontade, amanhã permita-nos acordar com a alegria e a segurança do Seu amor e da Sua bênção sublime. Obrigado, Senhor, por esse dia que nos permitistes viver, pelas Tuas contínuas demonstrações de afeto e de felicidade de ter um lar, uma cama para descansar, um pão para se alimentar. É lindo, Senhor, enfrentar os desafios de cada dia com a força e a fé que só a Sua presença dá. Por isso, querido Deus, que esta noite possamos nos aproximar mais de Ti para agradecer pelo amor incondicional que tem por cada um de nós, por Suas bênçãos e por Sua companhia constante. Amém. Meu querido, minha querida, hoje quero compartilhar uma linda oração. É a oração de entrega total a Jesus. Portanto, ore comigo com muita fé. Meu Deus e Pai, venho a Ti em oração para entregar a Ti toda a minha vida. Pois está escrito que o Senhor amou o mundo de tal maneira que enviou Teu Filho único para nos salvar. Quero abrir as portas do meu coração neste momento para reconhecer e receber Jesus Cristo como meu Senhor e Salvador. E é no nome dEle que eu me dirijo a Ti, Senhor. Jesus, entrego-me a Ti de todo o meu coração.
Perdoa-me todos os meus pecados e fraquezas, e como barro nas mãos do oleiro. Molda-me como um vaso consagrado, e cheio do teu Santo Espírito, eu me coloco totalmente em suas mãos para fazer a tua vontade e não a minha. Entrego a ti todos os meus sonhos, meus desejos e peço que o Senhor revele a tua vontade. Portanto, Senhor, instrua-me no caminho que devo seguir, pois está tudo em tuas mãos. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça de compartilhar o vídeo de hoje, de deixar o seu like e de se inscrever se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E uma ótima noite.